amigo do céu, como que eu vou passar aqui? Nossa! Ai! Tá pega! Mano do céu, já pegou tudo aqui embaixo. Olha o barro que tá, a lama que tá, mano. E pior que a câmera tá acabando a bateria. Nossa, mas deu uma pe... Tomara que não pegue de novo. Caralho, será que o carro vai passar aqui, mano? Ah, tenho quase certeza que eu vou ficar atolado aqui. Mano do céu, pegou ali que deu. Arrancou o escape fora, eu acho. Ah, não vai passar, velho. Será que tá fundo? Mano, é tipo um riozinho, tá ligado? Aqui, ó. Nossa, sim. Ah, pegou o escape. Olha aqui pra vocês verem. Onde que tá a água? Tá aqui, ó. Tá aqui já. Se acabar a bateria da câmera, eu vou no celular. Ai, meu Deus do céu. Nossa. Ai, tá pegando tudo embaixo. Vixe, mano, acho que atolou, velho. Vixe, Maria, mano. O bagulho não quer sair do lugar, viado. Rapaziada, vou continuar gravando com o meu celular. Minha câmera acabou a bateria. Por isso que eu não tô nem gravando meu rosto, tá ligado? Eu só tô gravando o caminho que eu tô fazendo aqui. Um caminho alternativo, tá ligado? Pra cortar um caminho. E, molecada, o carro não quer sair do lugar, mano. Acabei de parar nessa poça d'água aqui. Vou dar uma rézinha aqui pra ele. Não, na ré ele vai. Só... Nossa. Ai, pegou tudo embaixo, velho. Deixa eu dar mais um embalinho. Olha isso, mano. Não quer sair do lugar, velho. Fudeu, fudeu. O que eu faço agora? Dá mais uma ré. Vou tentar de novo, vou tentar de novo. Mano, essa poça d'água. E pior que tá pegando tudo embaixo, as pedras. Mano, dá uma, pra vocês terem noção onde que tá a água aqui, mano. Tá aqui já. Vamos tentar mais uma vez. Tentar mais uma vez. Agora pegar o embalo. Tá, agora foi, mano. Ah, agora vai pegar tudo aqui embaixo de novo. Ai. Nossa, mano. Se não estragou o para-choque aqui, eu não falo nada. Ai. Ai. Nossa, mano. Mercado do céu. Vou deixar o carro passar, que tá vindo um carro aqui atrás. Mano, deve ter arrancado tudo o para-choque fora. Mano, vou sair aqui fora pra... Ai, velho. Não, acho que não compensou ter passado por aqui, não. Olha o barco que tá. Situação do carro. Vamos ver aqui na frente. Molecada do céu. O barco daqui por baixo. Deve ter arrancado tudo. Mas tá. Fazer o que, né? Tem vídeo aqui. Não sei. Acho que não pegou nada por baixo, não. Vamos passar por mais um atoleiro aqui. E o carro baixa, mas vocês não tem noção de como que ele desliza. Vamos ver se vai passar. Acelerar. Ai, meu Deus do céu. Aqui passou de boa. O negócio lá foi aquela poça de água. Aquela poça lá que foi pode passar. Mas estamos chegando já na estrada ali, graças a Deus. E vamos embora pra casa, tô cansado. Tem uma ponte pra passar ainda. Mano, de onde que eu tô? Onde que eu tô indo? Aí a ponte, você abre, dá pra você ver o rio lá embaixo nas frestas, ó. Dá pra ver o rio lá, do outro lado. Mano, onde nós tá indo, pelo amor de Deus? Só nós mesmo, mano. Fazer quase uma trilha de golfe ainda rebaixada ainda. Quase que eu perco o para-choque lá naquele lugar lá. Eu acho que não vai chegar nunca mais nessa estrada. Só tem barro agora. Olha isso. Já passamos um rio, já passamos uma ponte, já passamos uns três atoleiros. Mas uma hora nós chega lá. Já arrancamos quase o para-choque do carro. E aí nós chega, molecada. Dá um acelero. Tá, pega. Chega patina, mas também, né, na estrada de terra. Mano, tem muito barro, é muito barro. Ah, tá, estamos chegando na cidade, estamos chegando. Já dá pra ver a cidade lá longe. Ô, viagemzinha, mas essa aí deu prejuízo, hein. Depois tem que ver lá o para-choque ainda, se não estragou. Se não estragou nada por baixo, porque pegou feio, hein. Não, não é possível, não é possível, não. Mais um barro. Mano, não vai chegar nunca mais lá. Será que faz drift? Ah, já tá sujo mesmo. Agora o resto agora é sujar mais ainda. Não
tem muito o que fazer, mas agora já era. Tem que levar lá no Costa. Costa, que um dia eu tô chegando aí. Tá, pera, o negócio patina, só que ao mesmo tempo o controle de tração segura. Um negócio doido. Até que enfim saímos na estrada. Nossa senhora, agora arrancou o suave do carro. Mano, que dó que deu. Eu não faço mais isso não. Eu não ando mais atrás de terra com esse carro não. Eu tenho que comprar um carro mais alto. Só não pode, mano. Nossa, agora chegou a doer na alma. Vai. Graças a Deus saímos na rodovia, molecada. Nossa, só achei que não ia mais chegar. Acabou com tudo o suado do carro, acabou com o para-choque do carro. Mas tamo aí. Chegando em casa eu converso com vocês. Opa. Tá, pio, o carro do Leo também. Tá na situação que, mano, eu... tamo parecido ao jeito que tá o meu lá também. Vamos ver se eu encontro alguém aqui em casa pra essa façanha. Oxi. Essa é a vontade. Essa é a vontade de andar, mano? É, tá louco? Tá grau, você bota a perna aqui e bate. Diga, gente. Ô, nego, é o seguinte, hoje eu vim de uma chácara. Nossa. Que você não sabe a situação que o carro tá. Não, se minha moto que eu peguei um pouquinho de chuva tá horrível. Você usou ela já? Não, ó, esse aqui, sujo. Já tirou. Ah, sujo isso aqui. Não é sujo isso aqui, é só passar uma água e já sai. Sim, graças a Deus, né? Chega aí pra você ver a situação do meu carro. Eu sei que o camarada do Léo também toma iaca. É, todo mundo bota iaca, então eu quero ver o seu, vamos lá ver. Não, isso não, você não imagina uma aposta que eu passei, sério. Tava. Deu até perto da roda, tipo, da porta do carro. Você é louco, mano. Cheguei pra você ver. Eu tô no clima do outfit. Cabelo. Você tá bonitão, hein? 10K. 10K. Centavo, né? Cadê? Ó o Camaro do Léo. O Camaro do Léo tá parecido. Não, mano. Ó, o Camaro. Os dois é branco. Acho que os dois tá assim, né? Tá muito sujo aí. Não, eu passei dentro. Nossa senhora. Olha isso aqui, mano. Não, entrou água. Entrou, tipo, água dentro da roda. Mano, olha isso aqui. Não, nossa, tá muito sujo, senhora. Muito sujo. O outro lado tá pior ou tá a mesma coisa? Não, a mesma coisa. Só que o complicado tá aqui embaixo, ó. Passei numa poça de água que pegou pedra embaixo, mano. Acho que até arrancou pedaço. E no radiador, será que entrou barro, né? Não, acho que não. Não chegou a entrar, não. E tem peito de aço, não tem? Ah, sei lá se tem peito de aço. Nem sei se cara tem peito. Mano, nossa, desencaixou tudo aqui, Gui. Ah, aqui, quebrou. Deixa eu ver. Quebrou o paralama aqui. Ah, tá vendo senhora. Que desencaixou tudo? Uh-huh. Ela é encaixadinha. Ah, quebrou aqui, ó. Aonde? Aqui o pedaço. Nossa senhora, que cagada. Nossa, véio, aqui eu não sabia que tinha quebrado, não. Aí, ó. Porque é um ferro. Não, mas ó, esse lado... Ah, velho, quebrei o carro, mano. Esse lado tá pior, né? Pegou até aqui em cima, ó. Tá até aqui, ó. Não, não é tanto, não é carro, não. Não, mas aqui, ó, maçaneta aqui, ó. É. Ah, não, não, pegou da barro, né? Quem que fala? O Thiago falou, é carro de enchente, né? Isso aí já. Não, isso aqui foi de enchente mesmo, porque eu abri a porta, colocava a mão, a água tava aqui, ó. Nossa. Eu quebrou o para-choque, não acredito. Quer que eu lavo? Acho que eu vou fazer um vídeo lavando. Até hoje não fiz um vídeo lavando esse carro. 5 TU. Não, mas é bom, mano. Mas sabe o que você tem que pedir? Aquele líquido verde do Léo que lá. Ah, verdade, é um diabo verde. É diabo verde? Não sei, não. Ah, mas agora fiquei triste, mano. Ah, quebrou o carro, velho. Mas acho que é só uns parafusinhos, nego. Parafusinho? Você não viu o buraco que fez aqui? Não vi o buraco, não. Vem que vê o buraco. Vem que viu. Aí, ó. Tá, pega, moleque. Nossa! Cabe meu dedo, mano. Esse aqui cabe 2 dedos. Câmera lá. 3 dedos. Nossa. Ele pegou aqui, ó. Tá vendo? Pegou numa pedra aqui, ó. Não, mas uma pedra. Porque aqui é ferro, aqui é ferro. E mano. Quebrou, mano. E quebrou aqui também, ó. Aí, ó. Aqui, ó. Quebrou tudo. Minha mãe sempre falou, desde moleque, não rebaixa carro, porque senão vai bater. Ah, mas também eu fui querer passar. Você não imagina o lugar que eu fui passar, mano. Não quero nem imaginar. Não, depois você vai ver o vídeo. Eu vou querer ver, porque... Ah, tadinho, mano, agora fiquei chateado. E o que que o dó do Golf GTI? Golf TSI. TSI. Será que é caro? Certeza que é caro. É o seguinte, se você falar, vai chamar eu que eu te ajudo. Aí eu, o Gabriel te ajuda, a Ana Júlia ajuda. Demorou. Taca a água, não vai... Ah, já tem que mandar arrumar essa porta, tem que fazer tudo isso aqui. Eu tenho que pegar uma moto, mano, Sabe a moto que você deveria pegar, nego? É, que tem motor. Aí ela... Sai pra lá. Mano, eu acho que é a primeira vez que eu tô aparecendo num vídeo agora, que eu não mostrei na minha cara nesse vídeo, tá ligado? Mano, depois eu fiquei muito triste de saber que eu quebrei o carro, quebrei a frente ali, vou ter que trocar aquela peça que não deve ser barato, mas eu só vou trocar quando eu for trocar de carro, eu não vou trocar agora não, nem pensar. E eu tenho também que arrumar a porta, como eu disse, minha porta tá estragada desde quando o Gu F16, vocês conhecem lá, o policial lá de São Paulo, ele bateu o carro, só que a gente já acertou tudo, o Gu já acertou comigo, tá tudo certinho. Eu que não levei pra arrumar ainda, porque senão eu fico com o carro de a pé, eu fico a pé,
galera, eu tenho que trabalhar, eu tenho que fazer os vídeos, eu tenho que correr pra lá e pra cá e só tenho carro pra andar. Assim que eu pegar uma moto, conseguir comprar uma moto, eu vou sim deixar esse carro pra arrumar, mas só depois que eu pegar a moto. Mas é isso, deixa esse vídeo por aqui. Se você gostou da trilha que a gente fez, deixa o like. E é nóis, uma trilha com Golf rebaixada. Não tem juiz não, véio. Eu vou ter que mandar lavar agora. Costa, tô chegando. E é isso, mano. Valeu, falou, até a próxima trilha.